Integral, para você que está pensando em investir, a Integral apresenta seus empreendimentos. Edifício Lombardia e Edifício Avenida, os dois na Avenida Afonso Pena. E com toda a estrutura que você espera para viver bem, piscina, salão de festas, elevador, box de garagem e muito mais. Acompanhe tudo pelas nossas redes sociais ou pelo site integral-rs.com.br ou ligue 3358-9999. Integral, construções de responsabilidade. Abasteça mais por menos. Com o aplicativo Abastece aí da Ipiranga, você tem até 5% de desconto no combustível. E ainda consegue acompanhar o tamanho da sua economia no dia a dia com o descontômetro. Além disso, com o Abastece aí, o seu pagamento fica muito mais fácil. Você não precisa nem tirar a carteira do bolso. Todo o pagamento é feito no próprio aplicativo. Você pode optar por cadastrar um cartão de crédito ou, se não tiver, pode pagar em dinheiro. Você também pode utilizar o aplicativo nas compras na AMPM e no Jet Oil. É mais facilidade no seu dia a dia e economia para o seu bolso. Baixe já o aplicativo Abastece Aí. Você garante mais desconto no combustível e economiza nos postos Ipiranga. Posto REC Ipiranga. Abasteça e faça parte do maior programa de prêmios e vantagens do Brasil. Com inúmeros benefícios, quilômetros para trocar em milhas, descontos incríveis e vários benefícios extras para você. Posto REC Ipiranga, na Avenida Presidente Vargas, 229. Martinazzo Materiais de Construção. Metais Weber, pisos laminados, vinílicos e porcelanato. Tintas Coral. E tudo para sua reforma ou construção. Do piso ao teto, mais economia por metro. Martinazzo Materiais de Construção, na Avenida Benjamin Constante, 2164. Fone 3358-2000. Na gauchada, é um privilégio muito grande de estar aqui novamente, apresentar esse humilde programa Gineteando na TV, Gineteando na TV, onde a gente procura levar muitas informações e muita gineteada até você. Hoje estamos ao vivo novamente, aqui pela Lagoa TV, isto, agora são 21 horas, mais um minuto, a temperatura está na casa de 15 graus aqui no centro de Lagoa Vermelha. E hoje o programa está imperdível, isto, imperdível. Hoje vamos ter feitos de gineteada, vamos ter música, vamos ter também os ganhadores do final de semana e também a entrevista inédita. Isto aí, isso que eu disse para vocês. Uma entrevista inédita, onde eu vou apresentar a todos vocês Paulo Marques. Quem é Paulo Marques? Isso vocês vão saber daqui um pouquinho, não dá para perder. E também a homenagem do grande amigo nosso, Júlio Assis Brasil de São Borja, dos Rodeios Internacional da Vacaria. Então tem tudo isso e muito mais para vocês. E o programa, como de costume, isto... Vamos começando com os feitos de gineteada e vamos hoje lá pro lado do Uruguai. Lá pro lado do Uruguai, onde Diego Guedes fez um feito por lá. Diego Guedes, que é atual campeão do rodeio internacional de Passo Fundo. Isto, Diego Guedes, vou mostrar um feito para vocês então, aonde ele fez esse feito em Mariscala. Isto, Mariscala e Nova Jeca, onde montou e botou esse feito, uma baita gineteada para vocês. Então, com vocês, Diego Guedes. Campana de Rio Chavo, Mariscala.
cuando se retire el caballo de vuelta de Danilo Candido Vélez, el encuentro de Trapilla la sin gobierno de Antone. Allí está otro de los grandes jinetes, los reconocidos jinetes a lo largo y ancho del país, también con presencia en países hermanos, el Dieguito Vélez. Allí está, allí le va a salir otro medio caballo, el problema de la cara, si se va a ver que lucha está en la Castilla de Bolea, no está en la lucha, no le meto los tiros, así você vê que o Guedes procurou um cavalo, agarrou e botou um assassino na frente e o cavalo respondeu ele e ele botou essa baita gineteada. Ele meio se equilibrando de um jeito, botando ele cruzado e o cavalo meio que deu um pranchaço no outro ali e não moveu de um Guedes com toda a sua experiência, botou esta baita gineteada lá pro lado do Uruguai, Mariscala, Nova Reca, o uruguaio, o amigo nosso Diego Guedes, botou esta baita gineteada nesta baita festa lá no Uruguai. Coisa linda a gente ver os feitos de gineteada. E saindo do Uruguai, nós viemos para a Copa do Mundo dos Rodeios. Isto, no Rodeio Internacional da Vacaria, no ano de 2010, onde Mário Saraiva Júnior fez um feito por ali, nos 40 classificados. Ele montando o cavalo resbalo da trupira do polaco. Vou mostrar para vocês essa baita gineteada, então. Mário Saraiva Júnior de Madeira versus resbalo para vocês. Vem da cidade de Arroio do Ibé, Mário Saraiva Júnior, grande Mário. Olha aí, cavalo gateado, resbalo na trupira do polaco. Tá pronto. E agora tem que buscar nota boa, porque eles eram 120, sobrou 40. E agora tem que buscar cada vez melhor para chegar amanhã. A nota tem que ser pegada, tem que ser somada. Levantou na rua, rodou o cavalo, pegou tudo. E a nossa senhora, cavalo resbalo, pegou, deixou na marquinha, aguentou. Aí vocês vê o Mário Saraiva Júnior, agarrou o resbalo. E ele dava sempre essa saída e botava para rodar. Era um cavalo muito complicado de gineteá. E o Mário Saraiva, iluminado, acertou a volta dele. Ele dá uma escapadinha aí, a perna direita. Mas ele, com toda a sua técnica, agarrou o carro de volta e botou esta baita gineteada no Rodeio Internacional da Vacaria, no ano de 2010. Olha aí que baita gineteada que o Mário Saraiva Júnior colocou no Rodeio da Vacaria. Um baita cavalo, cavalo resbalo, que hoje não existe mais no meio de nós, mas um cavalo que eu posso falar com toda a certeza que todos esses anos que ele estava na trupilha do polaco, é de contar nos dedos as paradas que teve esse cavalo, um rico de um cavalo, uma pena não estar no meio de nós, e foi pastar junto com Caraguatá, Vanessinha, Castelhana e muito mais apoiado, que estão junto ao lado de Deus lá no céu. Isto, então vou mandar uns abraços aqui, Floriano Basta junto conosco, a Marina Trenha, proprietária da emissora, está conosco aqui também, Leonardo Ferreira, Cleiton Costa e os bichos atentados, isto, Cleiton Costa, um amigo nosso lá de Passo Fundo, está junto conosco aqui também, o Xuxa da Trupilha Praiana está conosco aqui também, Leonardo Lourenço, amigo nosso lá de Passo Fundo, que é cria da Lagoa Vermelha, mas hoje está residindo lá no Passo Fundo. Boa noite, Leonardo. Isto, Michel Machado também está conosco, dando boa noite. Boa noite, meu amigo velho. Teidro Oliveira está conosco também, o Lúcio Terra, grande jinete, grande avaliador de rodeio, está conosco aqui também. Ademir Ninda Rosa, o filho do Paulo Marques, que vai ser o entrevistado dessa semana, está aqui junto conosco também. E o grande jacaré, isto atentado, está aqui conosco, um baita ferrador de cavalo, que era um baita jinete, se aposentou esse atentado, não quis mais saber. Cristiano dos Santos, lá da Vacaria, está conosco aqui também. O Arninho está aqui conosco também, se atentado. O Jorge, lá do bairro São José do Passo Fundo, isto,
Tá aqui conosco, Tatiana. Boa noite, Floriano Basto aqui, boa noite, meu amigo, boa noite, Floriano Atentado, isto. Luiz Eduardo Lopes, boa noite, meu galo velho, isto. William Freitas, Mauro Goulart também está conosco, João Português, boa noite, João Português Atentado. Pedro Henrique, abraço aqui, é de Colombo, Paraná, velho Paraná de guerra, eu fico muito... muito faceiro quando vou para o Paraná, a hospitalidade dos paranaenses, a gente fica muito feliz de voltar, por isso que a gente volta todo ano no Paranazão de Guerra. Isto, o Fabiano Oliveira também está conosco, parabéns amigo velho, sucesso, o Fabiano que é um baita laçador, que tem o Fabinho, filho dele, que o dom não, o dom bem na verdade, ele escolhe cada pessoa e o Fabinho foi o privilegiado, o grande laçador, tem um dom diferenciado para laçar o bovino. Sabota debaixo da lágrima, isto! O Evandro também está conosco, Anderson Moreno, estão conosco também. Boa noite a todos vocês e agora nós vamos lá para o Paraná. Quarta-feira passada não pudemos fazer o programa, já pedindo desculpa para vocês, mas vamos falar do feito que teve final de semana retrasada no Paraná, em Campo Largo, o rodeio, a quarta festa do meu amigo Budel. Isto, o Budelzinho é tentado, o Budelzinho que diz ele que não vai mais fazer a festa por falta de investidor na festa, mas enfim, Deus quiser, Budel, sei a tua vontade de fazer a gineteada, o amor que tu tem pela gineteada, quem sabe se não der ano que vem, daqui uns anos pra frente vai se ajeitar a tua festa de novo, que saia a quinta festa do CT do Budelzinho. Então bota a foto do Budel ali pra apresentar pra você, que ó, o Budelzinho aí, ó, rico de um cavalo, que era o capataz de campo, lá no Campo Magro do Paraná, o Budelzinho, então, vamos falar então os campeões da festa do Budel, o Budelzinho, tentado. Então coloca a foto lá dos campeões, campeões do o primeiro lugar, levou para casa uma moto 0 km, João Graciano, aí é um gurizinho de 17 anos, um baita ginete, uma judiaria que lá no Paraná, na Clina Limpa, no Pela, sai poucos rodeios, mas tem um futuro brilhante para frente, parabéns, João, seja humilde, seja a pessoa que tu é, que Deus te deu um dom e você pode conquistar muito pela frente. E o segundo lugar ficou com Brendo Gabardo, de Palmeiras, grande amigo nosso também, tem um futuro brilhante pela frente, o Brendo aí, gurizinho novo, irmão do Lô Gabardo. E o terceiro lugar ficou com Mário Saraiva Júnior, um veterano, velho, já tá no meio dos gurizinhos, se atentado. E o quarto lugar ficou com Lô Gabardo, a gente fica muito feliz de ver dois irmãos numa mesma final. E o quinto lugar ficou com Leonardo Marques, o atual campeão do rodeio internacional da vacaria. Então tá aí os campeões do rodeio de Campo Largo da Festa do Budel. Isto! E agora vamos alegrar o programa com música. Isto! Com música, aonde o grupo Fogo de Chão vai cantar pra vocês. E o atentadinho junto ali, aquele que fala... Dá-lhe pau, Marcão, velho, isto! Mas hoje ele vai fazer parte desta música falando os feitos dele no meio da música ali, então. Guri Medonho pra vocês com Fogo de Chão. Ajuda aí, Rádio Velho. E eu aqui pensando, por onde anda aquele guri? Ei, guri, onde é que tu andava? Hã? Eu? Eu tava sendo lá no rodeio. Ah, vai que tu é campeiro. Legal, o X, eu sei tudo que tu lá. Se engana quem pensa que eu só sei falar tacalepá, tacalepá. Fala, sério? Quem tá duvidando? Então me pergunta o que você quiser que eu te respondo. Ah, dá fogo de chão, véi. Mas ah, Leandro Benica, medonho. Amigo velho, ando muito impressionado. Fui passear lá no povoado e vi um guri por lá. Sou da campanha, sei dali da campeira, mas esse guri porqueira resolveu me desafiar. Vai te prepara que eu sei que tu é medonho e me responda cantando tudo que eu te perguntar.
se a gineteada for lhe ovelha, guri. Eu não me assusto, nem rosto. E se ela não tiver lã, hã? Então me agarro no pescoço. E quando tem baile de rancho, guri, eu danço arrastando a espora. E se tiver prenda bonita, a parto e leve embora. Guri, bom de gineteado, guri, é bom na botoneira. Guri gosta de laçar, mas o meio ela é porqueira. Guri, bom de gineteado, guri, é bom na botoneira. Guri gosta de laçar. Então larga um verso, guri. Na noite da primavera, gaguejava nas montanhas. E eu sou louco por fandango, e nem pinto por quireira. Ah, tu conhece esse Taura? Gosto muito, sou fã do Jaime Caetano Brau. Amigo velho, ando muito impressionado. Fui passear lá no povoado e vi um guri por lá. Sou da campanha, sei dali da canteira, mas esse guri porqueira resolveu me desafiar. Vai, te prepara que eu sei que tu é mentonho, e me responda cantando tudo que eu te perguntar. Se for laçar no rodeio, guri, meto corda só nas guampas. E num tiro de cadeirada, eu levanto e peço gancho. E se for tocar fandango, guri, risco a gaita a noite inteira. E num baile bem graúdo, da colepada boneira. Guri, bom de gineteado, guri, é bom na botoneira. Guri gosta de laçar, mas não ia ter porqueira. Guri, bom de gineteado, guri, é bom na botoneira. Guri gosta de laçar. Eu, louco de lindo. Guri, bom de gineteado, guri, é bom na botoneira. Guri gosta de laçar, mas o meio ela é porqueira. Guri, bom de gineteado, guri, é bom na botoneira. Guri gosta de laçar. E pros entendidos, então? Pros entendidos, uma voltinha no meio. Um abraço pro gaiteiro e vai me embora, companheiro. Uia! Aí está cantando pra vocês, Fogo de Chão, Guri Medonho. Diga pra mim se guri é um atentado ou não é? Um atentado, esse guri, rapaz. Baita música, parabéns ao grupo Fogo de Chão. Então, vou mandar mais uns abraços aqui. O Evandro, boa noite, abraço. Xanxerê, Santa Catarina, um abraço a todos vocês de Xanxerê. O Anderson Moreno, buenas mendigo, aqui em Brusque, Santa Catarina, ligadito. A gente fica muito feliz, um abraço, Anderson. Isto. Rodrigo Vanoli também, boa noite. Boa noite. José Antônio Moraes, boa noite. Kátia Rangel, a Kátia que mora lá no Mato Grosso, boa noite, Kátia. Que é a sobrinha do entrevistado de hoje, Paulo Marques, o Pei de Pomba. Isto, daqui um pouquinho vamos falar tudo sobre o Paulo Marques para vocês. O João Carlos Sepra, boa noite. Boa noite, atentado, o Joãozinho e o Lulu, acompanhando o Joãozinho, que é lá Santa Catarina, e o Lulu, os gurizinhos desse tamanho, que faz o terror em cima dos pôneis. E vão dar uns baita ginete. Um abraço pra você, Joãozinho. Um abraço, Lulu. Um abraço a toda a sua família. Isto. O Leonardo também está conosco aqui. João Graciano. Alô, alô, atentado. Também está conosco. Roberto Lima também está conosco. Um grande amigo nosso. Das Botas Potreador. Isto. Roberto Lima. Floriano Basso também está conosco aqui também. Claudemir Padilha, ai, alemão, velho, meu irmão, tá junto conosco aí também, boa noite, isto, Alexandre Fagundes,
Vinícius Gomes Pereira. Isto, boa noite a todos vocês, um abraço, Elisa Dirceu. Boa noite, tia Elisa, boa noite, tio Dirceu. Estão lá no Passo Fundo assistindo esse humilde programa Gineteando na TV, onde a gente procura levar muita gineteada até você. Isto, a Tatiana também, lembrando do grande, uma grande gineteada que se realizou no rodeio do MTG Alvorada dos Pampas em Barracão, Rio Grande do Sul, dia 13, 14 e 15 de setembro, e eu vou estar lá agarrando-me ali na espora. Isto! O Gabiru, grande avaliador de rodeio, também está conosco aqui. Você quer um avaliador de rodeio, você quer uma campana eletrônica, fala com o Gabiru, atentado à vacaria. Isto, Arthur Ribeiro, abraço Arthur, tocaio. Dona Olga, Olga Paz da Rainha da Fronteira, também está conosco. Boa noite, mendigo. Um abraço e sucesso sempre. Um abraço, Dona Olga, como eu falo sempre. Mandando um abraço para Dona Olga, eu mando um abraço para todo o Bagé. Isto, Hector Couto, boa noite, mendigo rei, boa noite. Leandro Camargo, boa noite, mendigo. Capivari do Sul, um abraço a todo mundo de Capivari. Isto. Erasmo Trem ao Rio, Capão Bonito do Sul, um forte abraço aos nossos vizinhos aqui, né? Capão Bonito do Sul, um abraço a todo o Capão Bonito do Sul. Alisson Leffer, abraço, atentado, sou teu fã, eu que sou teu fã, meu amigo velho, um abraço. Vanderlei, alô lenda, alô Vanderlei, atentado. Thiago Vieira está conosco também. Boa noite, parabéns pelo programa. Está especial de primeira, amigo. Abraço, manda um alô para Pinhal da Serra. Isto, Pinhal da Serra. Um abraço a todo mundo, Pinhal da Serra. Está aqui o atentado pavoroso. E para papai, agora nós vamos falar do final de semana agora, onde foi uma baita festa em Lajado. Isto, Lajado, o morro mais famoso do nosso estado, o Morro Santo, que deram uma moto 0 quilômetro por lá. Então nós vamos falar tudo sobre o Morro Santo agora. Mostra aí o vídeo, por favor, do Morro Santo, o primeiro vídeo que eu vou mostrar para ele. Olha a grandeza desse rodeio, olha o tamanho desse rodeio, o Morro Santo, olha o Morro Santo, a altura ali que a gente filmou. Teve 500 e poucas duplas, um rodeio maiúsculo, que nem diz o outro, baita rodeio. Rodeio do Morro Santo, lá onde daqui já um pouquinho vai valer um... Aí o vídeo aí que a gente fez pra vocês. Aí o Lajeado, então, um pouco a gente mostrou. Agora vamos mostrar o segundo vídeo, onde vamos mostrar ali os preparativos da gineteada. Por favor, larga outro vídeo ali para os espectadores verem. Aí o Conizinho, o Joãozinho, que abriu o rodeio lá, botou a gineteada no Conizinho, aí das motos, ligando os apoiados, o povo se achegando. Isso, Dancha 2, que é muito importante para o rodeio. Olha aí, ó. Morro Santo, um pouco, a gente trouxe um pouquinho do Morro Santo para vocês. E agora eu quero mostrar um vídeo de um atentado. Olha só como uma pessoa experiente na gineteada, mais adrenalina, o espírito de um vencedor é como um guri. Vou mostrar aí o Renato Petit, mostra o vídeo do Renato Petit se aquecendo. Tava muito frio ali, ó, na tarde de sábado. Muito frio, o Renato ali se aquecendo, esperando o cavalo dele, tava calçado. Ô Petit, ali, ó, diz um alô aí pro canal. Ela falar aí, ó. Bacarelli, canal! Aí tá o Renato Petit com espírito de criança, baita amigo nosso, junto conosco foi uma semana lá no Lajeado. Agora vamos mostrar os campeões, a foto dos campeões aí, por favor. O primeiro lugar levou essa moto 0 quilômetro para casa, João Vitor. Isto, João Vitor. Felipe Félix foi o segundo lugar. Terceiro lugar ficou atentada, Alex Ribas, o Xuxa da Trupilha Praiana, ficou com o terceiro lugar. E o quarto lugar ficou com o Joãozito Júnior, lá da cidade do Paraná. E o quinto lugar ficou com o Juliano Querote. Aí estão os campeões e falamos um pouquinho tudo sobre o rodeio de Lajeado, que o ano que vem tem tudo para dar um carro 0 quilômetro na gineteada. Então vamos torcer que saia mesmo esse rodeio com essa baita premiação, um carro 0 quilômetro, que nosso Rio Grande tá carente dos carros. Hoje é só Erval. Só Erval e Vacaria. Uns anos atrás tinha Morada do Sol, tinha um carro 0 quilômetro.
Erval tinha, tinha carro zero quilômetro, Festa da Maleva tinha um carro zero quilômetro, São Lourenço tinha carro, Canela tinha carro, enfim, tá carente os carros, vão aparecer os carros em seus atentados. Ha, onde que se viu isso aí? Vou mandar mais uns abraços aqui então pra vocês que estão no, nos assistindo em casa. E daí nós vamos pra entrevista, isto. O Lucas Silva também está conosco, boa noite, mendigo. Manda um abraço para o meu filho, Pedro Lucas, que é fã de você. O nome dele é Pedro Lucas, ele tem 6 anos, somos de Nova Roma do Sul. Um abraço para você, Lucas. Um abraço para toda de Roma, de Nova Roma, do Nova Roma do Sul. Um abraço, Lucas, espero te conhecer e nós bater uma selfie junto. Um abraço, um beijo no coração de você aí, tá? Marcelino também está conosco, boa noite a toda essa gauchada, especialmente lá pro tio Paulo Marques e família. E o Marcelino está conosco aqui também. Tito Pérez, atentado, você quer um som de qualidade pro teu rodeio, fala com o Tito Pérez, o homem tem som pro rodeio, para tocar um rodeio internacional. Isso, Tito Pérez lá de Passo Fundo. Eduardo Dornelles também está conosco, um grande ginete, um grande amigo nosso, boa noite, Arthur Padilha. É o Eduardo Dornelles aqui junto conosco, Arthur Ribeiro. Eu peço para vocês também compartilhar, que mais gente possa assistir o nosso programa. Então, peço aqui bem humilde para você compartilhar, se não for muito incômodo. Isto, aí ó, estão me ligando, não dá para ligar que cai toda a live aqui, seus atentados. Natan Gomes, tu é uma fera na gineteada, um abraço, Natan. Luiz Alexandre Chaves, abraço meu amigo, Alexandre Chaves, Passo Fundo. O Alexandre Chaves, que é um grande amigo nosso, que é trabalha no carro forte, que leva o dinheiro para baixo e para cima. Luiz Alexandre, atentado. Trupilha Estradeira também está conosco aqui. Boa noite, amigo. Meus parabéns por esse baita programa. Um abraço, Trupilha Estradeira. Isto. Erossi Batista também. Boa noite, seu Erossi. Fernando Ginete também está conosco aqui. Um abraço, mendigo. Obrigado pelos conselhos que deu para o João Graciano, que é o atual campeão da Festa do Budel lá. Tá? Natan Gomes também está conosco, lá de Passo Fundo. Aqui está o Jacaré de novo, esse atentado. O Tito era ginete, Jacaré. Isso, o Tito eu vi que era ginete. Gineteou 2, 3 rodeios e recebeu esse atentado. Então vamos pela entrevista. A entrevista da semana, então. Paulo Marques. Você que não conhece Paulo Marques, eu vou explicar um pouquinho. Paulo Marques, muito conhecido com Peito de Pomba, da cidade Passo Fundo. A gente era gurizinho, pequenininho, a gente via falar muito de Paulo Marques pelos rodeios onde ia. E a gente foi crescendo e foi tendo aquele vínculo com a gineteada. E graças a Deus a gente pegou gosto pela gineteada, temos aí até hoje. E Paulo Marques, para quem não sabe, no ano de 1977 fez um feito. Aonde que ele fez um feito? Na Festa do Peão em Barretos. Onde ele foi juntamente com o CTG Osório Porto para lá, para dançar em facão. Quero mostrar a primeira foto aí para você, para me explicar um pouquinho. Paulo Marques é aquele que está atrás ali de chapéu preto. Olha só a roupa deles, calça Arizona. O que, que é calça Arizona? Era uma marca de cigarro que vestia os peão de boiadeiro lá. Então montou 300 e poucos competidores de vários países. E Paulo Marques montou no Cutiano pela primeira vez, montava no pelo aqui, e foi lá, fez um feio de 300 e poucos competidores, ficou nos 40 aí, ó, ganharam as calças e o colete. E aí ele tá com o chapéu gaúcho preto ali, e a calça Arizona, parabéns Paulo Marques mais uma vez. E ele veio até os 25 dos 300 e poucos. E esse é o Paulo Marques, que fez muito pela gineteada e fez muito pelo Passo Fundo e pela nossa região, pelo nosso Rio Grande do Sul. Vou mostrar outra foto do Paulo Marques ali também. Aí ele dançava facão, ele e o irmão dele, o Adão Marques, que era um baita ginete também, o Adão. Eles dançavam facão aí, ó, nos eventos, levando nossa cultura gaúcha lá no Barretão. Então vou mostrar mais uma foto ali, para mostrar para vocês que não conhecem o Paulo Marques. Aí foi em 78,
Tá? Em 77 ele montou no Barreto, 78 ele estava aqui. Tá ali ele com a calça Arizona. Esse rodeio foi lá em Joia. Ele lá com o chapéu também, lá, meu cauto, lá também, o Panamá. E ali o tempo que ele segurava o cavalo orelhado, aí é o Paulo Marco, peito de pomba, quem não conhece, que foi um baita jinete. E tem outra foto, ó, o estilo do Paulo Marcos montando. Vamos mostrar outra foto ali. Aí é o Paulo Marcos montando aí, ó. Olha como era lindo ver uma montaria gaúcha, as duas mãos ali, ó, enxergando tudo que o cavalo estava fazendo. Seu Paulo Marques, vou mostrar mais uma foto também do Paulo Marques. Aí o Paulo Marques aí, ó, junto com as irmãs Pitã. Quem não conhece a irmã Pitã, nunca ouviu falar, as irmãs Pitã montavam em rodeio também. Eram contratadas para montar nos eventos aqui do nosso Rio Grande do Sul e viajava todo o Rio Grande. E o Paulo Marques, que era muito amigo delas ali, sempre estava para apoiar na volta. Tem outra foto também ali, as irmãs Pitã, aí a Ricela tinha montado, estava se levantando, estava vindo, e eles foram ver como é que estava, se tinha se machucado, não estava, enfim. Vamos ver se tem mais uma foto, já vamos direto para a entrevista. Então vamos direto para a entrevista, então, o Paulo Marques falando tudo sobre a gineteada e os feitos deles para vocês. Então vamos direto para a entrevista, Paulo Marques, o peito de pomba. Buena gauchada, é um privilégio muito grande de estar aqui falando um pouquinho de gineteada e trazendo informações para você. Como eu sempre falo, é um privilégio muito grande de levar muitas informações e muita gineteada ao programa Gineteando na TV. E hoje nós vamos saber um pouquinho isto da história de Paulo Marques, um dos grandes jinetes da nossa região de Passo Fundo, que fez história no lomo do cavalo. Então vamos falar um pouquinho e saber da história do seu Paulo Marques, onde a gente aprendeu a saber de jineteada através dos feitos que esse homem velho fazia e foi um incentivo da gente começar a jinetear. Então, nesse é um privilégio e já agradecendo dele aceitar essa entrevista conosco para levar até vocês um pouco que ele fez na arte da jineteada. Bom dia, Paulo Marques. Bom dia. O programa Jineteando na TV, comandado pelo meu amigo Arthur Padilha, esse rapaz, brilhante jinete, meu amigo. Paulo Marques, que fez história no mundo rodeio, daqui um pouquinho vocês vão ver até onde esse homem velho foi representar nossa cidade Passo Fundo, o nosso Rio Grande do Sul, mas isso aí daqui um pouquinho ele vai falar para vocês. Paulo Marques, o senhor tem a lembrança do primeiro rodeio, do primeiro cavalo que o senhor montou? O primeiro rodeio que eu comecei a montar foi aqui em Passo Fundo mesmo, na saída para a Soledade. Um rodeio comandado pelo finado Lice Cavalho, patrão do Foro Público. Fez um grande rodeio e uma tropa de cavalo de fora, de Porto Alegre, do final do Val Fagundes. De Val Fagundes. A gineteada, nós fizemos lá, fomos bem na gineteada. Primeiro e segundo lugar. Então começou, recém começando a gineteada. E já começou com o pé direito, seu Paulo. E já se incentivou para seguir gineteando, filho do grande. Eu vi que eu queria ginetear, eu era humilde, pobre. Aham. Uhum. E daí depois você começou a sair para fora de Passo Fundo? Ah, depois começou a aparecer convite, conhecer de nome. Uhum. Daí viajei em diversas cidades, toda parte do Rio Grande aqui. Uhum. E um cavalo que o senhor não esquece, um cavalo que o senhor montou, que falava que o cavalo era difícil e o senhor acabou parando esse cavalo. O senhor tem lembrança desse cavalo? Um cavalo famoso que eu montei foi Marau, o nome dele Marau. É uma tropa do Vilão Teixeira, de Cruz Alta. Eu estava de diabo loiro, agora não tinha ninguém parado com ele. Uhum. E eu estava na finalinha, se causa mesmo, peguei um cavalo, um dia batendo água. Naquele tempo o campo não era de areia, era grama. Era grama. E o cavalo se perdia bastante, eu consegui parar no cavalo. Uhum. Foi uma gineteada, duas que eu nunca esqueci. Uma das melhores. Diabo loiro do Dilão Teixeira. Dilão Teixeira de Cruz Alta, topa, grande de Cruz Alta. E era bom os cavalos, senhor? Cavalo tinha uma topa, um cavalo muito boa. É. Só o cavalo apoiado, o cavalo selecionado na época. Sim. Tinha um ginete bom, tinha o Turino, acompanhava ele, tinha um ginete bom. O cavalo era muito boa. É. E ontem eu estava conversando com o senhor me falou uma história que tem causalidade, né, Paulo? Tem um irmão do Paulo Marques, Adão Marques também, que foi um grande ginete também, que viajava junto para rodeio. Um rodeio que vocês foram em Cachoeiras do Sul,
no ano de 77, isso, Paulo, correto? Não, 78. 78, foi um ano depois que o senhor foi para Barreto. E daí lá foi, teve uma história que o seu irmão pegou três vezes o mesmo cavalo. O mesmo cavalo. Aí foi Cachoeiro do Sul, nós fomos aqui com o Arthur Rito Pereira, de Fimoso, convidado dele, foi para lá, a gente já chegamos lá. Toda a gente, o campeão da vagaria, um ano antes, estava participando. Um ano antes do rodeio, tinha sido da vagaria, que sido campeão, estava participando. E daí a gente da fronteira, tudo ali. E nós aqui, da nossa parte aqui de baixo, aqui da serra, que era mais nós. Eu e meu irmão fomos. Daí fomos sorteio, primeiro dia, meu irmão pegou o cavalo. Como é que era o nome do cavalo? O Leandro Passundo. O Leandro Passundo. E da onde que era essa tropa mesmo? Da tropa era de Bagé, né? De Bagé. É, era a tropa de Bagé. E daí montou, foi montando com a tropa, na época tinha mais ou menos uns 100 e poucos jinetes. Uhum. E bem na. Classificou nos 10, pegou o cavalo, de novo. Pegou mesmo o cavalo nos 10. Cavalo. Daí veio uma jineteada muito boa. Daí classificaram, ele era pra classificar 5 jinetes pra finalizar, botaram 7. Sim. Tinha bastante gente de. Ali da fronteira, tudo ali, os jinetes classificados, bom. Causamento, botaram de novo, veio o mesmo cavalo pra ele. Olha aí, gente, ó. Causalidade, o sorteio pegou três vezes o mesmo cavalo. O mesmo cavalo. Que aquele tempo, vocês veem que cavalo pulava duas, três vezes. Hoje em dia, os cavalos não é selecionado, uma tropa vem com 20 cavalos, depois tem o direito de pular só 10, é metade, né? Mas enfim, aquele tempo o cavalo, eles não poupavam muito, né, São Paulo? Não, poupavam muito. Em primeiro lugar, a primeira genitária que ele fez, ele não venceu o cavalo. Primeiro, ele botou um pouco de pulo e saiu. Segunda foi mais ou menos, daí a última que ele pegou de cima e parou. Ele parou o cavalo. Aí ele não teve condição, o cavalo era muito famoso, ele parou um cavalo bem veado. E aquele tempo eles classificavam por burro, não era por campana, sabe? Que antigamente não era campana ferro, era por montaria. Ele dava de burro e um tempo, ele marchava um tempo, sim, quanto mais era melhor. Mas não era campana ferro. Sim, sim. Tá entendendo? E aquela história que o senhor me contou antes, São Paulo, que o senhor fez a casa da sua mãe, aonde que foi seu rodeio que o senhor ganhou? Aí eu rodei com o Licesso, eu morava na cidade de Bascuntas. E daí eu tinha uma casa, minha rua, minha mãe, eu rodei lá em Itaqui. Itaqui nas Missões, perto de São Borja. É, Uruguaiano. Uruguaiano, São Borja ali. Era um rodeio de solução, um rodeio muito grande. Ficamos 3 dias lá. E na época daquele tipo era dinheiro, só dinheiro vivo. 5 mil na época. Não era dinheiro hoje, era dinheiro, era um pacote. Dinheiro. Era dinheiro, né? Eu consegui ganhar o primeiro lugar com muita sorte, me ajudou. E consegui ficar, fiz a casa da minha mãe. Foi o maior rodeio que mais foi na minha vida. Também era dinheiro grande. Sim. E uma coisa que eu aproveitei. Minha mãe dava mal, fui eu bem servido. E o senhor lembra os cavalos que o senhor montou nesse rodeio, seu Paulo? Era tudo, era a tropa de Uruguaiana. De Uruguaiana. Tinha cavalo que teve, não era tropeiro naquela época. Mas aquele lá, mas era, tinha até cavalo do quartel, do exército do Uruguaiana. Tinha cavalo que tinha dito. Um amigo meu que era dirigir aqui para o Pedro Pascoal, estava lá participando e estava servindo. Sim. Estava genetiano. Só de lugar tinha uns 10 jinetes, tudo. Estavam servindo na época ali. Tudo acompanhando a tropa, porque pegava uma tropa que era fazenda lá naquele tempo. Esse cavalo montei a maioria de Uruguaiana. Montou 2, 3 cavalos? Eu montei sexta, sábado e domingo montei 2, 3, 4 cavalos. É. Então o rodeio aqui ficou marcado, seu Paulo. Marcado por um primeiro bom que eu ganhei. E uma coisa que eu estava precisando, né? Uma coisa que eu não me esqueço. Sim, sim, sim. O rodeio famoso daqui, o único serrano era eu daqui dessa banda. Uhum. Viajava nas Pitã, e daí eu fui até contratado no rodeio, por isso que eu fui junto. Sim. Senão eu nem tinha condição sozinho para lá. Sim. E tinha as irmãs Pitã, hoje em dia a gente vê as gurias, tem gurias às vezes que montam em rodeio aí também. Antigamente tinha as irmãs Pitã, né, São Paulo? Elas apareceram, vinheteando aí, na região aqui. E de que região que elas eram, São Paulo? Era aqui de perto do Rio do Peixe, aqui perto de. Aí perto da Tapejara. Ah, pro lado de Tapejara. Tapejara. Daí apareceu por aqui, o Demetrio Escamargo, eu vinha no rodeio. E daí apareceu já uns caras que começaram a contratar ela, só para abertura, rodeio e finalista. Sim. Eu contratava as coisas, eu viajei um tempo com elas. Daí naquela fazenda eu comprava lá, contratava o Bruno de Lonteira. Sim. Que pegou o contrato com elas. Aquela empresária dela pegou. Sim. Daí eu fui junto. Então as irmãs Pitã, que fazia parte também do cenário da jineteada. Eu até vi umas fotos com o seu Paulo, Marques também, das irmãs Pitã. Enfim, era uma época também que era muito, muito gratificante participar da jineteada, né, seu Paulo? Antigamente o rodeio da jineteada era uma coisa muito séria. Era derrubar cerca quando começava.
tempo o dinheiro não pagava ingresso, não pagava assim, inscrição, não pagava nada. Mas era muito, a atração era o mercado. O laço era bastante, não era tanto prêmio que nem hoje, estava dando laço, tinha um carro, uma caminhonete, tudo. Porque tempo o prêmio do laço era mínimo, eles davam mais valor do dinheiro. Então o cavalo pegava na época, não tinha muito tropeiro. Depois começou, já apareceu o tropeiro do cavalo. Sim, sim. E o rodeio internacional de Pascundo, São Paulo, o senhor participou bastante, bastante? Umas 4, 5 vezes. Mas nunca fui feliz de ver nada. Fez o único, quinto lugar uma vez. É. São Paulo que... O senhor é natural mesmo de Pascundo, São Paulo? Eu sou da Tapicara. É natural de Pascundo? Nem eu sabia, me criei e nunca sabia, achando que era de Pascundo. É, eu criei de Pascundo aqui, né? Sim. São Paulo, então, que não foi feliz no rodeio internacional de Pascundo. Para quem não sabe, o rodeio de Pascundo foi... foi muito comentado, um dos rodeios maiores do nosso estado, o rodeio internacional de Pascundo, mas o filho de São Paulo, o Ademar Nunes, teve a felicidade, São Paulo, de ter ganhado o rodeio de Pascundo, e eu tenho quase toda a certeza, como o senhor não ganhou, o senhor ficou muito feliz dele ganhar. Fiquei feliz, o Piazza morou na carreira, gostou, até hoje ele tem problema, não está muito seguido, meu casou, tem uma família. É. A causa minha de Pascundo, ele foi mesmo feliz, ganhou o primeiro lugar. Ele bateu com a trupa dele junto. Foi bem, graças a Deus. Aí, o menino já me deu um prazer. Eu não conseguia, mas ele conseguiu. Eu não podia ganhar Pascundo. Tanto lugar grande que eu ganhei, e Pascundo não tinha conseguido. É. Isso aí não depende só da gente, né? Não. Depende de pegar cavalo bom, depende da gente estar no dia certo da gente. Enfim, não foi pro senhor ter ganhado, mas ficou na família o prêmio, né? Foi igual, um prêmio mais tempo. A gente até deu o dia certo, mesmo, falou? Deu o dia certo. Não é fácil, depende do cavalo, mas tem um dia que tu paga um cavalo bem pulador, no dia que não consegue. É. Não dá certo, ele cai pra ti e não dá certo. E a gente tem que estar com a cabeça boa no dia certo também. É que nem eu, às vezes eu chego num rodeio, pego um cavalo no sorteio, só de ver o cavalo da maromba lá, eu tenho quase certeza que não vou cair do cavalo. E tem dias que eu vejo assim que eu não estou numa fase boa, parece que é tão difícil de se achar em cima do cavalo. Então é da cabeça da gente, é uma fase, quando a gente está numa fase ruim, parece que nada se ajeita. Mas enfim, mas gineteada é por aí a coisa, né? Então é brilhante, a gineteada vai dar certo, não sabe, ele deu um gineto. É desde o primeiro dia, acertou o primeiro cavalo, dá tudo feliz, né? Que daí está tudo encaminhado. Já vai ser que doce, né? Para semifinal. Já vai tudo certo, então a cabeça feita, ele falou, tranquilo, tu vai para ganhar. Fé em você e o carro sendo bom, tu ganha mesmo, porque tem capacidade, né? É verdade. Aí eu ia se acreditar. É, a gineteada é por aí. Então vamos falar um pouquinho, seu Paulo. Falar para todas as pessoas que estão em casa acompanhando esse humilde trabalho nosso, programa Gineteando na TV, onde a gente leva muitas informações e como nós estamos falando com o seu Paulo, falando da história dele, do mundo da gineteada, Barretos. Em 77, esse homem velho esteve na festa do peão de boiadeiro, lá em São Paulo, em Barretos. Como é que foi a história, como é que o senhor chegou até Barretos, seu Paulo? Eu intermédio aqui do São Leopoldo, do Pascundo, que o patrão Luiz Camargo, que é falecido, pai do patrão, até hoje, aqui em Pascundo, não existe um patrão que nem aquele, é um conhecido. Levava o CDG para toda a parte do Paraná inteiro, e ele fez 5, 6 vezes a festa do peão de boiadeiro contratado. Sim. Ele levava o Bernardo de dança, nós dançávamos dança facão, meu irmão. Eles dançavam dança de facão também no CTG, né? É, dançava dança facão, meu irmão. E nós gineteávamos e daí fomos, para nós foi um prazer, cuidamos aí junto a Barretos, bateu comigo, com a Relíquia, nós nunca tínhamos condição de ficar lá. Sim. Daí fomos pro intermédio dele, ficamos lá no rodeio. Daí ainda nem podia ginetear, porque era só ele que tinha gineteado. Tinha carteirinha dele? A carteira dele lá de Barretos. Nós tinha aqui em Pascundo, aqui no Rio Grande, aqui não estava assim, não tinha profissionalizado assim. Sim, era no pelo aqui, lá era outra modalidade. Lá era no areio, e eles queriam... No Cutiano, né, senhor? No Cutiano. E ele deu um morrer porque tinha ganhado um prêmio, né? Desculpa. E daí, final do Luiz Camargo, intermédio, foi até vereador de Pascundo, tinha muito conhecimento lá, arrumou para os dependentes que faziam a festa. Arrumou quando nós não estava dentro, senão era só prova livre. Era liberado, mas não estava aí. Fui muito bem na mudaria, eu fui muito feliz, graças a Deus. E quantos competidores dava aquela época lá, seu Paulo? Na época de uma coisa, tem gente que eu falo, me chamo de mentiroso. Eu fui passar 300. 300 competidores? Era os melhores do mundo, eles diziam. Hoje em dia, mas não tem em torno, tem um cavalo. Hoje Barretos é selecionado, hoje tem aquele circuito para montar, tem que ter o circuito. Para chegar em Barretos, então é bem pouca gente que monta hoje em Barretos.
antigamente era, passava de 100 longe, como o seu Paulo falou, uns 300, né? Na época, eu montei lá uns 300, então, deu um tanto todo dia, 10 dias eu montei. Cada classificado ia pra bater no final. Mas no final ele batia só no banco. Sim. E alguns vinhetes que vinhetei, mas aquele jogo não era profissional. Mas cheguei lá e eu me dei bem, fui longe. Sim. E ficou, o seu Paulo estava conversando antes com ele. Seu Paulo, que de 300 e poucos vinhetes ficou entre os 25, seu Paulo. É, era os 25 melhores do mundo. Daí tinha a propaganda de cigarro Arizona, patrocinava 40 calças de Arizona, calças couro. Uhum. E colete, especialista deles, só nos classificados, dos melhores 45. Que ganhava a calça Arizona para fazer. Daí montava no final, patrocinava por eles. Daí eu tive felicidade de ficar ali, dos 40, dos 40 foi até os 25. Ali. Sim. Mas é outro mundo, é uma festa gigantesca lá, né, seu Paulo? É um troço fora normal, quem não conhece é loucura. É. É uma coisa muito linda, demais. E conta pra nós como é que foi essa viagem de caminhoneta, de carro, de caminhão, que daqui a São Paulo é longe, né, seu Paulo? Da Gabarela é, que é pra até estar de chão bastante. É. Olha aí, até estar de chão pegava pra ir no rodeio. E daqui um ônibus de excursão com o CTG, lá também tá bem apertado, tinha um amigo nosso, o tio Laurinho. É falecido, levou lá uma C10, tinha tirado zero, não. Uhum. Levou quase dois dias, fica lá, a loucura, na estrada de chão, na carroceria era uma C10, era casa de louro, não era caminhador, que não descia. Mas mais faceiro que era com dois pedidos. Mas podia viajar 10 dias, deitava na noite, ficando lá na conta. Tava bom, né? Gasolina. E foi um grande rodeio, graças a Deus. E chegaram lá, fizeram acampamento, tinha tudo montado, mas tinha CG, porque ele era contratado na festa. Sim. As menores danças. Todo dia depois que terminava, iniciava de noite, puxava um palco no meio da arena e apresentava os artistas, todos os artistas. Nós éramos juntos para se apresentar, porque era um doce mesmo naquela época. O gaúcho, lá no São Paulo, né? Então segurava o público, aquela cena final. Aí, ó, vocês estão vendo a história de uma pessoa que fez parte da gineteada, que levou o Rio Grande do Sul à cidade de São Paulo de Barretos, onde tinha mais de 300 competidores. E eu vou mostrar a foto, vocês já vão ver a foto de quem usou a foto, a calça Arizona, que era patrocinada um cigarro, né, Paulo? É a marca do cigarro é Arizona. É, a marca do cigarro é Arizona, então era só dos 25, dos 25 finalistas ali que vestia a calça Arizona, e o seu Paulo, representando nosso Rio Grande do Sul, representando nosso Passo Fundo, vestiu essa calça, foi um privilégio muito grande, né, seu Paulo? Para mim foi quase um privilégio, um prêmio, uma festa, não era da gente. Ainda mais que nunca tinha montado no Tuchano, né? Foi muito bem, graças a Deus. Eu, na época, o tropeiro Jorge Santos queria que eu ficasse. Para seguir a carreira da Tuchano. Para seguir a carreira, mas a gente não era de casa, era novo, metendo a sorteira, não quis ficar. Então aí a coisa boa, só sabemos um pouquinho da história do ginete veterano que se aposentou e tem com toda certeza saudade do que fazia, né, seu Paulo? Ah, ele dá saudade da gente. Mas graças a Deus eu acompanho, porque nem você, estamos junto, eu rodeio, ele está vendo o ginete. Sim. É meu piá que vai de vez em quando, meu rapaz. Ainda acompanha e dá um pouco de alegria para ele igual. Sabe. Ele é um ginete bom. Ele conhece, ele é ginete bom, né? Coisa boa. É bom, muito bonito, organizado, pô. E o que o senhor fala, seu Paulo, para esse ginete novo que estão começando, o que o senhor passa, um conselho para eles? Conselho é o cara ser humilde, assim, ser um cara se dá todo mundo. Por ganhar um prêmio assim, não vai crescer mais o mundo, crescer mais os outros. É. E um dia assim, um dia tu ganha, um dia tu perde. Então tem que ser amizade e cozinhar. Quanto mais amizade para frente, quando chega na idade, vai ter que conversar. Assim, com saúde, felicidade com os amigos. Isso aí, isso aí, a gente tendo humildade, você atravessa o estado, atravessa o mundo com humildade, tu tendo humildade, todo mundo vai te querer bem e facilita para fazer umas amizades boas, né, seu Paulo? É, isso aí, tem que continuar uma vida bacana, isso aí, o dinheiro gasta, o prêmio fica uma taça bonita, uma amizade não termina, não quanto mais seguir, melhor fica. É isso aí. Seu Paulo, o nosso tempo é curto, a gente já agradece o senhor, pelo espaço, por você, o senhor aceitar o nosso convite de falar um pouquinho da gineteada, para levar os amantes da gineteada. E o programa Gineteando a TV está sempre de portas abertas para o senhor, e as lentes da TV Lagoa, do programa Gineteando a TV, fica a todo disponível, o senhor falar o que o senhor quiser. E a gente agradece mais uma vez do espaço que o senhor nos fez conosco. Eu quero ficar feliz que o convite me fez para participar do programa Gineteando na TV. Para mim é uma grande alegria,
A moçada, ele pode se vir na vida e dizer pro povo. Isso é bonito. E um abraço para ti, Arthur. Que Deus acompanhe esse programa, que é outro especial. Aí, o Paulo Marques, muito obrigado, seu Paulo. Deus abençoe o senhor. Aqui encerramos mais uma entrevista no programa Gineteando na TV. E falando aos apoiadores, lá gineteada que veste você e toda a sua família do pé à cabeça. E Botas Potreador, que faz botas sob medida botina para você. Então, falou, fala Botas Potreador! Vendo quem é Paulo Marques, e nós procuramos sempre buscar feitos de antigamente para mostrar aqui, para mostrar para todas as pessoas que gostam de gineteada. Então aí foi Paulo Marques. Então vou mandar mais uns abraços aqui, mas antes disso quero falar do meus patrocinador, lá gineteada que veste você e toda a sua família dos pés à cabeça. E Botas Potreador que faz tudo sobre medida para você, que faz como você quiser. E Odontologia Eliane Ávila, que fica aqui na Benjamin Constante, aqui em Lagoa Vermelha, no 1936. Então você quer saber de uma dentista profissional que atende você e toda a sua família com carinho, então fala com Liane Ávila, aqui em Lagoa Vermelha. E agora vou mandar mais uns abraços, então. A Tatá tá conosco aqui, mandando um abraço pro Lúcio Terra, Mariano, que tá na chácara da Santa Cecília, em Mostarda. Abraço e parabéns pelo programa, um abraço a todo mundo em Mostarda. Aqui também vamos... Jurema Alves Ferreira, tá lá na Argentina, mandando boa noite. É um privilégio muito grande a gente saber que tem gente lá no exterior assistindo a gente, lá da Argentina. Então, um abraço a Jurema. Fernando, um abraço mendigo, lá da Lapa, isso, um abraço a todo mundo da Lapa. O Jacaré aqui também falando que o Tito parou a Praiana do Fredo, e eu tava lá, foi no rodeio de Tapejara, Tito Pérez tirou invicto da Praiana da Marca Fô, quando era do Fredo, isso, ali da Vacaria. O Diego Soares também que tá conosco, um abraço mendigo. César Fagundes, nós aqui da Trupilha Sete Dente, temos ligado, um abraço mendigo. Trupilha Sete Dente que vai estar... dia 17 de setembro, em Barracão ali, fazendo seus trabalhos. Trupilha Sete Dente, do meu amigo Luciano Ramos. Isto! Um abraço, Luciano. Eduardo Ornelis também está aqui, está falando para mim, mandar um abraço para o cunhado dele, para o Bruno e Jerusa, e para a tentada da sogra. Isto! Mandou um abraço para a sogra e a mulher dele, Eduarda, também está dando um abraço aí para você, Eduardo Ornelis, atentado. A Mari Maciel, boa noite, Mari. Evandro Teixeira, isto, futuro patrão do CTG, União Campeira. Aí o Beisola, isso, o Beisola, a grande família, é idêntico o Beisola, o Evandro Teixeira, grande amigo nosso lá da cidade de Passo Fundo. Isto, aqui o Anderson Flores, lá da 11ª, parabéns, Arthur Padilha, cultivando a tradição. Garibaldi te espera em novembro no rodeio. Se Deus quiser, nós estamos juntos aí, Anderson. Deus quiser, ele vai querer. Elisandro Barreto também está conosco. Boa noite, Arthur. Isto, boa noite, meu amigo. Um abraço para todo mundo aí, da tua família aí. Todo mundo e muitos capões. Isto, um abraço para vocês. E tá o atentado Bellini, lá de Farroupilha. Isto! O Bellini, o ícone do laço comprido, tá junto conosco aqui. Boa noite, meu amigo Bellini. Cristiano Santos, boa noite, meu amigo Arthur Padilha, baita sucesso. Um abraço, Cristiano. Adriano Alves também está conosco. Flávio Padilha também, baita pessoa, seu Paulo Marques. Aí o meu primo Flávio Padilha, um abraço pro tio Derli, um abraço para toda a minha família lá de Passo Fundo. Maurício Dias Oliveira, um abraço meu amigo mendigo, um abraço Maurício. Aqui tá o Rony Ferreira, um atentado, o que
faz o potro deitar, esse atentado, ele conversa com o potro, e araré, como é que é, Rony, atentado? Um abraço pro Rony, Trupilha Poncho Verde, Trupilha Poncho Verde, Santos Antônio das Missões, audiência, meu amigo Arthur Padilha, um abraço, então, Cláudio Alexandre, da Trupilha Poncho Verde, um abraço para todos vocês aí, meus amigos velhos. A Elessi Vendramin também está conosco, o grande Arthur, boa noite, Elessi. O Jefferson também está conosco, Matheus Almeida, boa noite, Matheus. Cláudia, a Cláudia também, a grande laçadora lá de Canela, também está conosco aqui. Está falando que estou sem áudio, não sei. Cláudia falou que estou sem áudio, agora depois vamos ver. Agora voltou, atentado. Isto, o Menezes está falando que estou sem som. Olha lá o seu Reinaldo Menezes, um abraço, seu Reinaldo, da Trupilha Floresta. Falou em Trupilha Floresta, não tem como não lembrar do Cunhaque, da Chacareira, Moura Cruzeira e de muitos. Pode se preparar, seu Reinaldo, que daqui um dia a homenagem vai ser com o senhor e muito bem merecida. Seu Reinaldo, um abraço pro Baixinho, um abraço pro Luiz Louco, pro Tizil, pra todo mundo da Trupilha da Floresta. Pra sua esposa também, a dona Zoraide também, um abraço também pra todos vocês da Trupilha Floresta lá de São Gabriel. Michel Machado também tá conosco aqui, isto. O Teider, Tito Pérez também é... Rudy Rocha, o Rudy Rocha que vai estar no aniversário esse final de semana, no outro, aqui na reta da Lagoa Vermelha, na propriedade do Tomás Melo, vai ter o aniversário do Matheus Schmidt, vai ter muita gineteada. E o Rudy Rocha vai fazer uma montaria especial lá, esse atentado. Isto, Maurício Pereira, boa noite, Arthur Padilha, parabéns pelo programa. Boa noite, Maurício. O Jean Carlos, abraço mendigo, Jean de Passo Fundo. O Jean, grande amigo nosso, não sei se ele está na Inviolável ainda, um abraço. Falei em Inviolável, falar o Tanaka, um abraço pro Tanaka também. Tudo dessa grande empresa, isto. Thiago de Paula, temos ligado, um abraço, Arthur. E chegou a hora da grande esperada homenagem a um grande amigo nosso. Falar de Júlio Assis Brasil é fácil. Júlio Assis Brasil, amigo dos amigos. Falar de Júlio Assis Brasil, tu fala do Rodeio Internacional da Vacaria, que desde o primeiro ano que eu fui, em 2006, a Maragata tá de cepo firme no Rodeio Internacional da Vacaria e fazendo bonito com seus bons cavalos. E com certeza, no ano 2020, vai estar presente também. E eu tenho... gostaria muito de sortear um cavalo da Maragata agora no Rodeio Internacional da Vacaria. Belos cavalos do meu amigo Júlio Assis Brasil. Então, Julinho, eu quero te falar que montamos essa homenagem para você. Você é uma pessoa muito querida por todos. Desde a primeira vez que eu te vi no rodeio da Fena Doce, na Fena Milho, em Santo Ângelo, fizemos uma amizade lá, aprendi a te conhecer, depois São Borja, enfim, vários rodeios, que tu é uma pessoa do bem, uma pessoa que nem diz o outro, você é uma pessoa que gospe não lembre, você é uma pessoa pelo certo, que falar tá falado, e a gente fez essa homenagem para você com muita humildade. Te desejamos que você seja muito feliz, você é um guerreiro, pode ter certeza que Deus está te abençoando. Tudo que acontece na vida da gente, às vezes de ruim, a gente tem um fardo para carregar, não é outro que vai carregar por você. Então, fecha as mãos e segue a vida e cabeça erguida, que vai dar tudo certo. Então, essa bela homenagem para você, Júlio Assis Brasil, da Trupilha Maragata. E boa noite, até quarta-feira que vem. Pai, tantas coisas eu queria te dizer. Cresci ao teu lado, o tempo passou e não sobrou tempo e até coragem para dizer o quanto você é importante na minha vida e no meu dia a dia. Pai, nos momentos mais difíceis da minha vida, você estava lá do meu lado. Nos momentos de alegria, você estava também. E hoje, nesse dia, entre todos os outros dias, gostaria muito de estar ao seu lado. Não tenho palavras para expressar o quanto amo você, para dizer o quanto você é importante na minha vida. Continue sempre assim, pois se você na altura do campeonato resolver mudar, certamente não vai dar certo, pois gosto muito do jeito que você é. Feliz Dia dos Pais. Uma boa tarde a todos.
recebi uma chamada do mendigo para falar umas palavras a respeito do Júlio. O Júlio César, do Brasil, é uma pessoa muito querida. E eu estava pensando, o que eu vou dizer, porque a gente é meio ruim de palavra e tal. Mas aí eu comecei a pensar e vi que para a gente falar de um amigo, para a gente falar de um irmão, é fácil, né? A gente abre a boca e as coisas vão saindo, porque são só coisas boas. Né? O Júlio, eu conheci ele em 97, 98, numa gineteada lá em Santa Maria, organizada pelo seu Mota. Um amigo em comum, o Carlos Corbo, me apresentou ele atrás dos bretes, nós ficamos proseando um pouco ali. E ele na época ele me comentou que trabalhava lá em São Borja, numa fazenda do exército, lidava com gado e cavalo. E eu estava me formando, estava estudando, estava perto de me formar, e mostrei um certo interesse. E ele me comentou, não, Lúcio, o dia que abrir uma vaga eu te prendo o grito. E nunca mais conversamos, se passou 2 anos e o telefone tocou, e era o Júlio, dizendo, ó, Negrão, abri uma vaga aqui, tens interesse em vir? Eu digo, bah, claro que tem. Aí me fui e tirei 8 anos por lá. E fiz uma amizade muito grande com o Júlio, já ali ele me mostrou o homem sério que ele era, né, porque nós nunca mais tínhamos se visto. E 2 anos depois o homem voltou a me ligar. Bueno, chegando lá, fui recebido no seio da família dele, né? Me apresentou a mãe dele, Dona Maria Eva, uma pessoa a qual eu tenho muito carinho, muito respeito. E esse homem já me botou embaixo do braço lá, e minha madrinha, né? Me apresentou toda aquela turma de lá, fiz muitas amizades, muito conhecimento do pessoal de lá que eu tenho até hoje, devido ao Júlio. E lá por 2001, o Júlio, 2002, o Júlio, sempre muito apaixonado por cavalo e por gineteada, inventou a criar uma tropa. Vamos fazer uma tropa, não sei o quê. E aí começamos a experimentar cavalo, comecei a experimentar cavalo para ele. Acho que se não fui o primeiro, fui um dos primeiros a experimentar cavalo para ele. E aí começou a juntar aquela iguada lá. E dali começou a se fazer a tropa, né? Um homem muito cuidadoso, muito zeloso pelos seus cavalos, né? Até hoje, né? Tem o que tem, não é devalde, né? E um homem gaúcho, campeiro, amigo dos amigos, né? A gente só tem coisas boas para falar do Júlio, né? É aquele homem que depois que gospe não lambe. Se acertou uma coisa contigo, é aquilo. Né? Um homem, falando em relação à gineteada, é um tropilheiro, mas é um tropilheiro que é do lado do ginete. Foi montador. Tu vai pro palanque, ele te diz como é que sai aquele cavalo. É um homem que adora um cavalo veiaco. Experimentamos muitos cavalos juntos, fizemos muitas gauchadas juntos. Né? Então, Júlio velho, eu só quero te desejar coisas boas na tua vida. Tens o teu filho, Leônidas, é um rico de um guri, tem por onde puxar, não tem como dar ruim. Então, meu irmão, que tu seja muito feliz, tá? Eu sei que se um dia eu precisar pedir o teu ajutório, tu vem me ajudar. E da mesma forma, tu sabe que é verdade. Tem os irmãos de sangue e tem os irmãos de alma. Nós somos irmão de alma, meu irmão. Tá? Fica com Deus e segue sempre sendo esse homem velho de coragem, fibra, que tu é. Fica com Deus, meu irmão. Tudo é bom. Na missioneira São Borja, plantada lá na fronteira, tem uma tropilha guapa, uma eguada, cabordeira, que corcoveia por nada, mas oi, garrete porqueira. Tem a picaça domboca, que sai escavando toca, chacoalhando calaveira.
na tropilha maragata quem relincha a veia queia. E o Júlio, que é o proprietário, conhece a parada feia. Vem de família campeira e não se enreda em maneira. Dizem que foi batizado no lombo de um afogado e até sua avó gineteia. Tem a gachada caturra e na gurupa é um tupão. No lombo da valecinha, quem monta já tá no chão. O pintado pega leve e a zaina tequilecão. O vasto oriental é certo e a coral pra o vasto aberto mostra que tem vocação. No rincão dessa tropilha, ninguém respeita a cancela. Até o peixe sacudeiro já sai batendo tigela. As veias brigam depois, facado tampa atropela. No galpão só tem bandido, por qualquer mal entendido, ou a um pela janela. Tem a água bonita para animar o rodeio, a colorada tombora que receita um tombo feio, a gatiada castelhana que adora o Rio Grande.